inclusive. O salve família, tamo a milhões, hein? Aqui tem um Export 1.5 Dragon, ano 2018. Cliente reclamando de um barulho intenso na suspensão, né? O principal vilão de barulho na suspensão, antes de trocar qualquer coisa, você tem que olhar a bieleta e a barra estabilizadora. Observe essa bieleta, ela já está com uma folga excessiva, já perdeu sua eficiência. A bucha da barra estabilizadora, olha ela aqui, ela tem a função de prender a barra. Observe, vou levantar a barra, ó, ela não está tendo ajuste nenhum. Se essa bucha tivesse boa, quando eu nem dava para puxar essa barra aqui tão fácil, a barra estabilizadora, ela estaria bem fixa, mas observe a folga. E isso faz um nheque-nheque, um barulho, um toque-toque danado, galera. Então tem que ficar esperto nessa principal dica. Daniel, mas para que serve uma barra estabilizadora? O próprio nome já fala, estabilidade, certo? A suspensão, ela é independente. Imagina que você está em uma curva, certo? E cada uma é independente. Quando você fizer a curva, essa parte do amortecedor ela vai comprimir e essa parte de fora do carro ela vai subir. E a barra estabilizadora ela vai ter a função de que puxar essa outra roda para baixo para dar estabilidade. A galera tira a barra estabilizadora e fala que ficou normal, né? Eu não vou discutir. Mas imagina você sem uma barra estabilizadora em uma curva em alta velocidade ou mesmo um obstáculo. Claro que você não vai fazer uma curva a 200 por hora e achar que a barra estabilizadora vai compensar isso, né? Mas olha um ponto aqui, galera. O catálogo fala que essa bucha da barra estabilizadora, da primeira à última, é a mesma, de 22 milímetros e meio. Só que, veja que engraçado, essa barra, já medi lá também, né, perto da bucha, não é de 22,5, e sim de 25 milímetros. Ou seja, já entrei em vários sites e vi uma porrada de gente reclamando: a minha é de 25, a minha é de 25, mandaram de 22,5. Ou seja, a linha de peça, ela é muito cruel. Se você não tem um certo entendimento ou se atentar, você só vai comprar errado, você só vai passar raiva. Então, não adianta você tirar a bucha velha e medir por ela, porque você já está trocando, porque houve desgaste. Então você tem que medir a barra estabilizadora, ó. Pega um paquímetro, não adianta pegar paquímetro aí com folga roubando 2, 3. E aqui, ó, você pode tirar a medida daqui e mais pro canto aqui, ó, um exemplo. Eu não tava querendo me sujar, mas essa galera, né? Olha lá. 25 milímetros, tá vendo? É isso, galera. Se você não se atentar, você só toma raquetada. Boa pra todos.